Direito a menos. A atualização das leis trabalhistas não vai retirar o que já foi conquistado pelo trabalhador. Ela não retira direitos já conquistados pela CLT, como o 13º salário, o FGTS, a carteira de trabalho. Ela simplesmente amplia as condições de o empregado e o empregador poderem fazer acordos sobre jornada de trabalho, questões de intrajornada, que é a questão do almoço, que antigamente você tinha um horário fixo e agora você pode fazer no mínimo 30 minutos. Então, questões como a representação, ter um representante da categoria dentro da empresa, todas essas questões agora podem ser moduladas com sindicatos e com o empregado diretamente. Os direitos do trabalhador estão listados na Constituição Federal e só podem ser modificados por proposta de emenda à Constituição, que é mais complexa e, para ser aprovada, precisa ser votada duas vezes na Câmara e no Senado, com o apoio de 3 em cada 5 parlamentares. Já a modernização das leis trabalhistas foi feita por lei ordinária, que exige uma tramitação bem mais simples, pois não mexe em direitos que estão na Constituição. Entre os direitos que continuam assegurados aos trabalhadores da cidade e do campo, estão o seguro-desemprego no caso de demissão sem justa causa, o fundo de garantia por tempo de serviço, o salário mínimo, o 13º salário, o adicional por trabalho noturno, o repouso semanal remunerado, as férias, a licença maternidade e paternidade, o salário família e o adicional de insalubridade. É preciso lembrar que todos os direitos básicos do trabalhador no Brasil estão, desde 1988, na Constituição. É o artigo 7º da Constituição e eles nunca poderiam ser alterados ou suprimidos por uma lei ordinária, que é o caso da Lei da Reforma Trabalhista. 13º, por exemplo, as férias, o aviso prévio, o FGTS, todos eles estão absolutamente protegidos e não há como se alterar a concessão desses direitos aos trabalhadores. Há 3 anos, Rosilene trabalha como encarregada de departamento pessoal de uma empresa que fabrica e vende pães, bolos, biscoitos e salgados. Assim que as novas regras para o trabalho foram anunciadas, as dúvidas surgiram. Depois de perceber que não ia perder nenhum direito, Rosilene viu vantagem na nova legislação. Eu preciso sair mais cedo, eu não quero ficar com hora negativa. Eu posso tirar meia hora de almoço e sair mais cedo? Pode, hoje isso pode acontecer. Então isso é uma vantagem para o funcionário, porque às vezes o funcionário fica sem fazer nada, uma hora de almoço, sendo que ele pode resolver alguma coisa, pode sair mais cedo. É uma vantagem. É, funcionário trabalhar em casa, existe todo um sistema. Ah, eu posso trabalhar na minha casa, eu tenho muita coisa para fazer, né? Eu posso trabalhar na minha casa, porque o tempo, o percurso que eu vou perder para chegar no meu trabalho, às vezes você mora muito longe, às vezes você tem que pegar 2 ônibus, existe tudo isso. Então, tem alguns cargos que vão te dar essa possibilidade. Para este sociólogo, a nova legislação combinou liberdade com proteção. A nova legislação diz o seguinte: se empregado e empregador quiser negociar e encurtar o horário de almoço de 60 minutos para 30 minutos, para os empregados saírem mais cedo, eles podem fazer e o que eles fizerem vai prevalecer sobre a lei. Agora, se eles não quiserem, vai continuar a CLT com 60 minutos de almoço no mínimo. Portanto, liberdade com proteção.